Olá pessoal, sejam todos bem-vindos aqui ao canal. Hoje eu tô aqui com meu celular na mão porque eu escrevi há um tempo atrás uma matéria no blog, esse que tá aparecendo o endereço aqui embaixo, falando a respeito de fotografia com celular. Hoje a gente sabe que as câmeras de celulares, de alguns modelos principalmente, já estão tão boas quanto câmeras semiprofissionais. E às vezes tem gente que gosta de fotografia e acha que não consegue fazer uma bela fotografia porque não tem uma boa câmera. E na verdade é possível você conseguir fazer uma boa fotografia utilizando o celular. Alguns celulares, igual esse meu, eu estou usando aqui um Samsung Grandus, tá? Ele tem aqui várias opções como de câmeras profissionais. Eu não sei se vocês conseguem ver. Você consegue aqui ter o controle de ISO, ó. Eu posso colocar aqui ISO 100, ISO 200, 400, 800. O balanço de branco, posso deixar ele em automático, luz do dia, nublado, igual de qualquer câmera. O foco, eu tenho o centro ponderado, foco matriz e o foco pontual. Tá? Eu tenho aqui também tamanho do vídeo, posso escolher o tamanho que eu quero, o widescreen ou comum, para quem gosta de fazer a filmagem. Tá, o modo de gravação, eu posso botar o modo normal, eu vou gravar a quantidade de tempo que for necessário para mim, e limitar para MMS, isso aqui quase não se usa mais hoje em dia. Tá, é possível também ter um controle de localização. Tá, esse controle de localização, você bate a foto e através do GPS do celular, ele já te mostra o lugar. Isso é muito bom para quem gosta de postar fotos no Facebook, né? Linhas de grade, que é a famosa regra dos terços, olha. Tá, eu tenho outras... outros comandos aqui, tipo comando de flecha, flecha desligado, automático ou ligado, o temporizador. Aqui são efeitos que eu posso fazer na fotografia, ó. Sépia, e cinza e sem efeito ou efeito negativo. Tá? Eu posso escolher também o tamanho da fotografia que eu quero. Eu não uso 8 megapixels, que é o meu tamanho máximo. Tá, eu uso ele aqui em torno de 6 megapixels. E aqui entra para todos aqueles comandos. Tá, esse telefone aqui também tem um sistema de focagem bem legal. Tá? Você clica com o dedo, ó, e ele vai focando onde você quer. E interessante, ele também tem a câmera frontal, que praticamente é o que a maioria das pessoas usam para você tirar selfie. Então, esse vídeo aqui eu não tô vendendo telefone nem nada, mas é assim, tem muita gente que tem o dom da fotografia, mas às vezes não tem a câmera. Eu tô mostrando que é possível de se fazer com um celular. Claro que tem que ter uma boa qualidade de imagem, né? Bom, se você gostou do vídeo, deixe seu joinha. Se você é inscrito no canal, meus parabéns. Se o sininho está ativado, melhor ainda, você está recebendo esse conteúdo aqui em primeira mão. Se você chegou no canal aqui agora, está querendo se inscrever, se inscreva, aperte esse botão vermelho aqui embaixo, tá? E não se esqueça de ativar o sininho, que assim você recebe em primeira mão todas as novidades aqui do canal. O meu muito obrigado e vamos fotografar!